Malovediauma. Eu tamo anjos. Malfa. Mas como é que é machita? Nishi. Não vai que é shape of foot. Mas tamo coisa na sana nesta e mãe. Nishi. Não me nepa não. Nem bona chu. Ah, tá tava na vo. Era mo anjos. Leia tamo não sai ingre malfa. Sorry. Já o puba. Nem anjos vamos plans. Batalha bombe. I can assure you. Sorry. Até quando a chuva como fumine, se chove nem fumine, mãe vem. Muito cura bem, já faz muito há 3 anos. Tá? Bati, mãe. Aonde? Aonde chuva lá me volvia? Era nem de se baixar isso aco. Mwalana kafi. Ama a nshire seka. Ngabla wa ndeska. Tafile seka shi. Mwichi ntikefi. Seka ni namu nunshapa. Hata. Awa mwanzi. Mwakana fiyo kukula. Bashi bo. Awa ni mishe ni impossible. Mwimi nilepo. Tafia bombe. Mwende kefi. Mission impossible. Awo mwanzi. Nisha mulire. Chachi bako. Eh? Miscommunication in that lady. Mwini nuna. Kwa tinimbush. Atabantu bambi. Awo mwanzi. Na mwufwa shire isako. Awo mwalana kafini mieba. Não estou fazendo aqui na roupa signo, está aqui, vem nesse signo, gente.
Imani tebo jana mwe. Siki no mfunda tegira kuji pharmacy kino shwa. Ichawa dishi we iwe. Nena bale landa. Ta dishi nim. Ebo go hago no gachio go. Imwe, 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 imwe. Tapali, tapita kan tian fume. Kenga na mani jwa. Mala na le na na shimo. Ko ka na kan ni ai wona. Ba fara ba fara. Imwe. Ya.